Salve galera, bem-vindos ao canal Tio Joy. E hoje, dia 14 de janeiro, tá? Epic Games libera pra nós aí o game Star Wars Battlefront. Eu imagino, é o 2, que ela vai liberar esse game aqui ali por 1 hora da tarde, tá? Eu tô gravando esse vídeo aqui a perto de meio-dia. Eu imaginei que já estaria liberado, porém, como ela sempre liberou a 1 da tarde, acredito que hoje, a 1 hora da tarde, ela libera esse game aqui. Um baita de um jogo que também tem. Ele tem aqui o modo Versus, naturalmente, né? Que a primeira versão do jogo era só Versus. E agora ele tá com a versão aí com uma história. Então ele tem aí a história, a campanha, que é curta, mas é bem interessante. E também tem o modo Versus, o Battlefront, né? Aqui, a princípio, ele é a versão Celebration Edition. Geralmente são versões mais completas, com mais recursos, etc, né? Então é isso aí. O game vai estar liberado hoje. Então fica aqui a dica para você já ir garantir o seu game aí no Epic Games, beleza? Então essa foi a dica. Voltando, lembrando vocês, tá, que aqui sempre tem games grátis, né, Epic Games, além, claro, hoje, nesse momento, ó, ainda consigo puxar o Crying Suns aqui. Eu instalei o game, não é o tipo de jogo que eu curto, sabe? E aqui em ver mais, você tem acesso a outros jogos gratuitos também da Epic Games. A grande maioria são jogos versus, né? Como por exemplo Fortnite, que é um Battle Royale. Esse Hyper Escape, eu tenho que fazer vídeo pro canal, eu não fiz ainda. Rocket League, já mostrei no canal aqui. Um baita de um jogo de corrida, de futebol. Esses dois que eu tenho que fazer vídeo. Esse também. Então tem vários aí. Ó, Pet Exile tem em todas as lojas, né? Esse game gratuito é um RPG. Já joguei, porém não gravei. Spellbreak tem vídeo no canal. Ele era exclusivo da Epic, agora entrou na Steam. Tem Neverwinter também no canal aqui. Baita jogo de RPG, hein? E por aí vai, tem muitos outros aqui. Tem bastante coisa para eu testar com vocês. The Circle tem no canal. Dauntless tem no canal. Esse Dauntless, bem bonito o jogo. Tem uma pegada muito legal. E por aí vai, beleza? Então, um forte abraço a todos aí. Vamos aproveitar os games gratuitos da Epic. Que esse aqui, esse sim, vale muito a pena, né? Ele é um game bem acima da média. Então é isso aí. Até o próximo vídeo. Um forte abraço. Tchau, tchau.